Esse é o DJ NK, o moleque é boladão. DJ Djalma 17. Mal mesmo, eu sou mal. Aprenda a respeitar o homem. Mal. Qualquer piranha no pelo, qualquer puta no pelo, qualquer piranha no pelo, qualquer puta no... DJ NK, o moleque é boladão. DJ Djalma 17. Mal mesmo, eu sou mal. Aprenda a respeitar o homem. Mal. Qualquer piranha no pelo, qualquer puta no pelo, qualquer piranha no pelo, qualquer puta no... Esse é o DJ NK, o moleque é boladão. DJ Djalma 17. Mal mesmo, eu sou mal. Aprenda a respeitar o homem. Mal. Qualquer puta no pelo, qualquer piranha no pelo, qualquer puta no... Eu fodo,
O moleque é boladão. Djalma 17. Ah, mesmo. Eu sou mal. Aprenda a respeitar o homem mal. Qualquer piranha no pelo, qualquer puta no pelo, qualquer piranha no pelo, qualquer puta no. Esse é o DJ NK, o moleque é boladão. Djalma 17. Ah, mesmo. Eu sou mal. Aprenda a respeitar o homem mal. Qualquer piranha no pelo, qualquer puta no pelo, qualquer piranha no pelo, qualquer puta no. DJ NK, o moleque é boladão. Djalma 17. Ah, mesmo.
Eu sou mal. Aprenda a respeitar o homem. Mal.